Oi, Brasil, tudo bem? Oi, como vai você? Interrompemos nossa programação para transmitir o horário eleitoral gratuito obrigatório de propaganda eleitoral sob responsabilidade dos partidos políticos. E dentro de 40 minutos, capítulo inédito de Páginas da. Não interessa pra você, palhaço. Pai, nigga stole my bike. Nigga stole my bike. Nigga stole my bike. Nigga stole my bike.